Simone, você é brasileira, você mora na Alemanha há 10 anos, você tem duas filhas, você pode dizer como elas se chamam e qual a idade delas? Damiana tem 8, Maria tem 5. Você nos disse que você não vê a sua filha há mais ou menos 2 anos. Você pode contar um pouco sobre essa situação? Faz 2 anos e 4 meses que eu estou separada e meu marido levou minhas duas filhas embora, dizendo que ia numa festa do kindergarten e até hoje não voltou. A gente já tivemos 5 termínios na justiça e aqui na Alemanha só quem tem chance é ele. Ok? Já fomos para o tribunal, já fomos para a família Gerisca, fomos para o Ion Games, mas até hoje nem visitar, nem telefonar, não tenho contato nenhum com elas duas. Não sei mais a quem recorrer, porque aqui na Alemanha tem muitas brasileiras com o mesmo caso do que eu e fica por isso mesmo. Eles não fazem nada por nós aqui, somos estrangeiros. E tudo que eles falam aqui que é que nós somos louca. Só manda nós ir para a psiquiatria, para o psicólogo, que nós não falamos alemão, mas quando é para eles casar com a gente, brasileira, estrangeira, aqui na Alemanha eles não falam nada para gente, que a gente tem que saber falar a língua, se tem que trabalhar, só sabe tomar nossos filhos e fica por isso mesmo. Isso que aconteceu com você... Aconteceu só com você ou você sabe que outras pessoas já passaram pela mesma situação ou estão passando? Você podia falar sobre elas? Eu conheço 4 brasileiras que têm a mesma situação que a minha. Conheço uma portuguesa também que tem a mesma situação do que a minha. Mas fica por isso mesmo. Nós não temos direito aqui a nada. Só ir para a justiça e ele sempre que fica com as crianças. Não temos chance de nada aqui, de nada. Mas todos os países, o governo brasileiro, o governo europeu, eles acham que existe aqui na Alemanha uma justiça em que os pais estrangeiros são também protegidos. Você pode falar algo sobre isso? Você já foi protegida? Você já, alguém já ouviu as suas reclamações e prestou atenção? Não, não. Não, a gente estrangeiro aqui não temos chance de nada, de nada. Não, não tem. Estrangeiro aqui é considerado que nem um lixo, entende? Não, não tem, não tem nada, não. Eles falam que é besteira, mas é mentira. Nem direito de ver minhas filhas, eu não sou um monstro, entende? Eu não sou um monstro, eu não sou uma drogada, eu não sou uma puta, eu não bebo, eu não fumo, entende? Tudo que eu falo para os alemão aqui é mentira. Só ele fala a verdade. O que os serviços públicos aqui, o Jugendamt, os tribunais que estão envolvidos no caso e etc., dão para você como razões para que você não possa ver as suas filhas por tanto tempo? Ele, o meu ex-marido, Christoph Fuchs, falou para o Jugendamt e para o Antigerisca que eu queria ir embora para o Brasil e levar as duas meninas embora. Ele é muito mentiroso porque aqui na Alemanha eu vivia que nem uma louca. Eu não tinha dinheiro, eu não tinha os passaportes das minhas duas filhas, os dois passaportes dela e o meu, vivia na fábrica, ele trabalha numa empresa multinacional chamada Henker, né? E ele ficava com todos os documentos. Eu nunca falei isso pra ele. Falei sim pra ele que eu não gostava mais dele e eu queria separar, eu queria ficar com minhas duas filhas na casa. Ele me falou que não, que se eu não ficasse com ele junto, eu ia voltar pro Brasil. Eu fui me operar no Brasil, fazer plástica, porque eu tive uma depressão muito forte aqui na Alemanha, como muitas brasileiras que eu conheço que vivem com depressão aqui. Fiquei 5 meses no Brasil, quando eu voltei dia 30 de junho, quando foi dia 17 de julho, ele
levou minhas filhas embora e até hoje não voltou mais. Ele foi na família Gueresca e no Yunga me dizer lá que eu queria me suicidar e matar minhas filhas. Eu não tenho motivo para isso, porque eu não sou uma mal pessoa, sou uma boa mãe. E durante esses 5 meses que ele ficou na casa da mãe dele, ele fez a cabeça das minhas duas filhas, e minhas duas filhas, Maria com 3 anos na época e Damiana com 6. Damiana falou lá na família Gueresca que eu batia muito nela, que isso é pura mentira, né? Que eu batia muito nela, e por isso que até hoje ele tá com as duas meninas, né? E até hoje, 2 anos e 4 meses que a gente não se vê, não tem contato, ele só fala que as meninas não querem me ver, que eu não fui uma boa mãe, mas vocês também podem procurar saber. Eu tenho 10 anos aqui na Alemanha, tenho muitos amigos brasileiros e podem perguntar para eles que é tudo mentira. Na primeira audiência, dia 17 de agosto, em Düsseldorf, Damiana e Maria, quando me viu, Damiana foi a minha ex-sogra, meu sogro e meu ex-marido, e Maria ficou louca no meu colo o tempo todo comigo, com 3 anos. E Damiana não queria nada comigo. E depois a juíza chamou Damiana e Maria, e Maria não queria me soltar de jeito nenhum. E eu falei, Damiana, olha aqui pra mamãe. A mamãe te batia, por que você tá mentindo pra mamãe? E ela falou assim, não, mamãe, eu não posso falar. Eu não posso falar com tu. E eu sei que minhas duas filhas são inocentes, entende? Eu quero que vocês, por favor, me ajudem aqui. Porque do jeito que eu tô sofrendo, tem muita brasileira aqui triste também passando por essa situação minha. Eu já não tenho mais vontade de nada, não tenho férias, não tenho vontade mais. Eu tenho que trabalhar para mim viver aqui, né? A minha filha me queria de 3 anos, mas a juíza não deixou, não separou elas duas por causa dele. Depois o Yunga me tentou, toda noite eu falava com Maria no telefone. E depois Maria não quis mais falar comigo também no telefone. Porque Maria era pequena, tinha 3 anos, e Damiana tinha 6. Tudo que Damiana falava, Maria repetia, que Maria era um papagaio. E depois disso eu perdi o contato, fui uma vez só ver elas no Yunga Ames, e cheguei lá, brinquei com Maria, tudo. Levei o presente de Damiana, que Damiana próximo mês, em novembro, faz 9 anos. E até hoje não tenho mais contato, chega na justiça, só ele ganha, e eu não tenho chance aqui pra nada. Ele sempre me falou, desde o começo, para eu ir embora pro Brasil, porque ele é economista da RIC, fala 6 idiomas, ele tem muito dinheiro, ele disse que nem que ele venha vender todas as casas dos pais dele, mas ele ia me mostrar que eu não ia conseguir nada com minhas duas filhas. E pior que o tempo tá passando, minhas duas filhas tá crescendo e tá me esquecendo. Eu não vou embora daqui, eu vou lutar até o fim. Até o fim, nem que seja a única e última coisa da minha vida, mas eu quero justiça. Eu quero justiça porque só esses alemão têm chance. Né? Eu falei isso já, o tradutor traduzia para mim, e eu falei para a juíza durante esse tempo todo, minhas duas filhas só escuta falar que eu sou um monstro pela avó, pelo avô, pelo pai, pelo tio e pela tia, que eu não presto. Como é que duas crianças, uma de 8 e uma de 5, vai saber quem está falando a verdade? Se elas duas também tivessem comigo e eu dissesse que teu pai não presta, elas iam repetir a mesma coisa. Né? Durante 2 anos e 4 meses, minhas duas filhas não têm contato comigo, minhas duas filhas não têm contato com minha família. Minha mãe, esse ano, em abril desse ano, minha mãe teve 2 infartos, minha mãe e meu pai ficou muito triste. Minhas duas filhas toda a vida falavam, mãe, eu te amo tanto do fundo do meu coração, e de momento minhas filhas não querem nem me ver. Que país é esse? Só eles têm valor. O que é isso? Ele usou de todas maneiras, né? Se ele pudesse, ele teria me botado daqui para fora, mas graças a Deus aqui na Alemanha ainda existe gente boa, né?
E no dia que era para eu pegar meu visto, né, ele ligou para o tipo consulado avisando que a gente tinha separado. Me deram 3 meses de visto e depois eu tive que arrumar um trabalho e ir para a escola para me dar 1 ano. E desde a minha separação só me dão visto de ano em ano e já faz 10 anos que eu moro aqui. Não tenho um befista, eles falam para mim toda vez que eu vou pegar meu visto, que como eu não falo bem alemão, não tem condições de pegar um befista. Não. Talvez você já tenha falado sobre mais. O que que pensa a sua família no Brasil sobre o que está acontecendo com você aqui na Alemanha? Minha mãe, meu pai, minha família, ninguém acredita nisso, ninguém, o povo, todo mundo acha incrível, porque ele era um homem maravilhoso e de momento virou um monstro. Ninguém acredita que isso está, nem eu acredito que isso está acontecendo comigo. Você tentou conseguir ajuda na embaixada, no consulado do Brasil aqui na Alemanha, ou com o próprio governo brasileiro no Brasil? E sim, você conseguiu ajuda? Eu liguei para Frankfurt, para o consulado brasileiro, eles me falaram que não tinha como me ajudar. E eu não tive como entrar em contato com o presidente da República, porque quem sou eu? Não sou ninguém. Muitos brasileiros, não só brasileiros, como estrangeiros em geral, têm uma outra imagem da Alemanha, uma imagem ideal da Alemanha. O que você falaria para essas pessoas com 18, 19 anos que vêm para cá? Eu falo para brasileiro, qualquer estrangeiro, não venha não, que isso daqui é tudo uma ilusão. Tudo é mentira, entende? Certo que aqui tem muita gente boa, mas quando a gente está no Brasil, a gente pensa que isso é um mar de flores, mas a gente chega aqui, é tudo mentira. Eu falo de coração para minha família brasileira de nunca sair do Brasil, nunca. E não vim para a Alemanha. É o melhor lugar que a gente faz é ficar no nosso país, porque a gente sai pensando que vai encontrar uma felicidade, a gente só encontra tragédia. Isso daqui é tudo ilusão, é mentira. Eu aconselho ninguém brasileiro sair do país da gente para vir para aqui. Não, se eu soubesse eu nunca teria vindo para cá, nunca. Mas infelizmente eu vim e agora eu tenho que lutar porque minhas duas filhas são muito pequenas, mas eu não aconselho nunca ninguém, seja brasileiro, cubana, africana, paraguaia, não saia do seu país para tentar a felicidade, que às vezes a gente encontra a infelicidade. As pessoas que moram no exterior não têm a mínima ideia como é uma decisão do tribunal familiar aqui na Alemanha. No momento em que um pai alemão tem o pátrio poder da criança, a guarda desta criança ou destas crianças, você tem a possibilidade de vê-las? Não. Eu não tenho. Por enquanto ele ainda está com a guarda, né? Não está a guarda definitiva. Mas isso é muito triste. Só quem sabe é quem passa, né? É uma dor. Eu acho que se ele tivesse estourado meu braço ou minha perna, não me doía tanto. Eu acho que se eu tivesse uma doença. Não tenho contato por telefone, não tenho contato. Agora foi que ele, depois de 2 anos e 4 meses, foi que na justiça, eu achei isso muito errado. A juíza mandou eu ficar mandando foto e carta, mas isso não existe. Eu sou mãe.